últimos dias da promoção liquida na M. Martin Americana. Corra, porque os preços estão mais que especiais. Na M. Martin Americana, tudo em cama, mesa, banho e decoração. Aromatizadores de ambientes, coleções exclusivas e a campanha liquida, com tudo em até 6 vezes sem juros. Jogos de lençol Queen e um super kit com 7 peças em fios egípcios acetinados. Apenas 6 vezes de R$ 149,83. Os preços estão realmente de arrasar. A gente está com um kit como esse daqui, que é um kit 7 peças, confeccionado em algodão egípcio acetinado, né? Tamanho Queen, ele tá por R$ 899. Isso você pode parcelar em até 6 vezes. Tenho também jogos de lençóis tamanho Queen, percal, 200 fios, 100% algodão, que tá para R$ 249 apenas. A colcha Queen acetinada 100% algodão está com preço imperdível, apenas R$ 199. Colchas no tamanho Queen, hiper promoção, a partir de R$ 199. 100% algodão, muito gostoso, toque macio. Tenho certeza, você, cliente, que você vai adorar. Maravilhosa, tudo muito lindo. Primeira vez que eu venho, através de uma amiga da Ilda, e tô achando assim tudo o máximo, muito bom. Vou comprar. Eu amo roupa de cama, tá? Os preços estão muito bacana, porque tá tendo uma promoção aí, né? E eu acho que vale a pena mesmo. Vem aproveitar a campanha liquida da M. Martin.